Começando mais uma semana juntinhos e hoje é segunda-feira, isso aí. E como foi o final de semana de vocês? Se divertiram bastante, brincaram muito? E agora vamos fazer a nossa oração do dia, junta a mãozinha. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou, a piedade divina sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. E quem sabe que dia é hoje? Hoje é dia 16 do mês de novembro do ano de 2020. Isso aí. E agora vamos chamar as tias para as nossas atividades. Tchau. Oi, meus amores! Tudo bem com vocês? E vamos dar início mais uma semana com a tia Micaela e a tia Camila. E hoje é segunda-feira, 16 de novembro do ano de 2020. Isso, tudo bem, meus amores? Como foi o final de semana? Deu pra brincar, deu pra descansar, não é? Então vamos iniciar uma semana bastante abençoada, tá bom? Vamos lá pegar os livros de vocês. Na página. Isso, você vai pegar aqui o seu livro, o seu livro novo, tá certo? Você vai abrir ele na página 8, Casinha Caprichada, tá certo? A gente vai falar um pouquinho pra vocês sobre algumas aves. E pra começar, a tia Camila vai falar um pouco sobre a coruja buraqueira. Olha aqui, deixa eu mostrar aqui a gravura pra vocês, ó. Isso aí. É uma coruja buraqueira, tá bom? Bom, a coruja buraqueira, ela vive em buracos cavados no solo. Daí o nome buraqueira. Ela chega a viver mais de 25 anos no seu habitat natural. E tem como pratos prediletos pequenos animais vivos, como roedores, insetos, gafanhotos e até pássaros de pequeno porte. Eita, agora nós vamos ver aqui, vou mostrar pra vocês o João de Barro. Olha aqui, deixa eu pegar aqui. Ó, essa daqui é uma gravura do João de Barro em cima do seu ninho, tá certo? É, vamos ver o que é que o João de Barro faz. Vai falar um pouquinho pra vocês. O João de Barro é tido como um passarinho trabalhador e muito inteligente. Seu canto parece uma gargalhada. E seu ninho é conhecido como ninho de barro em forma de forno. Eita! Agora vou mostrar aqui para vocês, ó, no livro de vocês, pica-pau de banda branca, tá certo? Vou mostrar aqui a gravura, ó. E a tia Camila vai falar um pouquinho dele, tá? Pronto. O pica-pau de banda branca é um grande pica-pau encontrado lá no México, a Argentina. Tal ave mede 33 centímetros de comprimento, com topete e estria malar vermelha, asas e lados da cabeça preto, faixa branca que se estende do bico às laterais do peito e a barriga branca barrada de preto. Esse é o pica-pau de banda branca. E por último, temos o beija-flor, ó. No livrinho de vocês tem, mas as tias trouxe também a gravura para vocês verem, tá? Tia Camila vai falar também um pouquinho do beija-flor. Bom, gente, o beija-flor. O beija-flor também é conhecido por colibri. Vive nas matas, nas capoeiras, cerrados, campos naturais e outros tipos de vegetação. Eles passam o dia em busca de néctar das flores.
sua principal fonte de alimento. Eita, então a tia Camila falou um pouquinho sobre a coruja buraqueira, o João de Barro, pica-pau de banda branca e o beija-flor. E o que é que você vai fazer aqui nessa atividade do livro? Ó? Aqui a gente tem alguns ninhos, não é? Ninhos que cada um dessas aves faz. Você vai ligar cada ave ao seu ninho certo. Ó. Da coruja buraqueira, vamos lá procurar onde é que tá o ninho dela. Tá aqui, ó, é o terceiro, ó, primeiro, o segundo e o terceiro. O terceiro quadradinho, você vai ligar a coruja buraqueira até o ninho dela. Do João de Barro, vamos lá ver. Do João de Barro é o segundo quadradinho, ó. Você vai pegar o João de Barro e vai ligar lá pro ninho dele. O pica-pau de banda branca é o primeiro quadradinho, tá certo? Você vai ligar lá para o primeiro quadradinho. E o do beija-flor é o último, tá certo? Aí você liga. Depois você pode colocar o seu nome com uma letrinha cursiva, pequena, bonita e bem caprichada, tá? E esse foi o nosso conteúdo de hoje. Uma ótima segunda-feira para vocês, tá, meus amores? Até amanhã. Tchau. Tchau.